Afonso de Albuquerque foi governador da Índia entre 1508 e 1515 e distinguiu-se entre os portugueses que lutaram com o objetivo de conquistar os principais polos comerciais dos árabes e destruir as suas rotas de navegação. Nessa luta incessante contra os mouros, Afonso de Albuquerque chegou mesmo a gizar um plano de conquista do Egito. Mas que para que o Egito pudesse ser conquistado, era necessário desviar o curso do Nilo, era necessário que o Nilo deixasse de passar pelo Cairo. Mas para isso, ele necessitava de realizar uma obra monumental e pediu mesmo ao rei Dom Manuel I que lhe enviasse homens valentes que na Madeira estavam a trabalhar na abertura das levadas. Que saiba, Dom Manuel I nunca satisfez o pedido do segundo vice-rei da Índia. O Nilo continuou a fertilizar as terras do Cairo, mas este simples episódio é bem sintomático do respeito que já na altura era tido por esses homens valentes que rasgavam as rochas da Madeira na conquista da água. Na Madeira, a história das levadas confunde-se com a dos homens. As primeiras surgiram no século XV e daí para cá nunca mais deixaram de nascer. Como escreveu Maria Lamas, para este povo o problema das levadas é a própria vida. Sem água, as terras permanecerão maninhas. Pela água, o madeirense tornou-se gigante a medir forças com outro gigante, a montanha. Pela água, foi capaz de arrancar à sua mediana estatura energias sobre-humanas e suprir o que a natureza não lhe proporcionou. Pela água, desafiou a morte e, muitas vezes, foi vencido. A levada do Norte começou a ser rasgada em 1947 e a água correu pela primeira vez em 1952. 5 anos foi o tempo necessário para construir o canal com cerca de 50 quilómetros. Contornando lombos, saltando vales, atravessando maciços rochosos, a levada do Norte transporta para a vertente sul as águas que capta nas serras do Seixal e São Vicente. A construção desta levada expressa, por um lado, a grande competência dos técnicos portugueses responsáveis pelo projeto e, por outro, o espírito de sacrifício dos operários madeirenses. O tal espírito que impressionou Afonso de Albuquerque, mas que ainda hoje é desconhecido da maioria dos portugueses. À chuva e ao sol, na beira de abismos com centenas de metros ou na escuridão das entranhas das rochas, a troco de um parco salário, homens de uma resistência espantosa conseguiram encaminhar a água abundante do Norte para as sedentas terras do Sul. A origem da levada do Norte localiza-se nas fontes da Hortelã, na cabeceira da Ribeira do Seixal, à altitude de 1025 metros. A bacia de recepção desta ribeira está encaixada no rebordo norte do planalto do Paúl da Serra. Nesta área as nuvens são frequentes devido à ascensão forçada dos ventos alísios que vêm do Atlântico carregados de vapor de água. A umidade persistente alimenta as muitas nascentes que brotam nas encostas cobertas com floresta indígena. Do manto verde sobressaem árvores de grande porte. Podemos afirmar sem qualquer receio que algumas delas são anteriores ao povoamento da ilha. Veja-se, por exemplo, este tilo. É uma árvore notável, não é?
Em contraste com a corpulência das árvores multisseculares, os fetsa tapetam as vertentes, aproveitando a sombra das copas e a umidade do interior da floresta. Alguns têm formas extremamente curiosas, como este. Reparem bem nas suas folhas. Parecem pentes, não parecem? Por isso o povo lhe chama feto de pente. Helicopódios, já ouviram falar? São um grupo especial de fetos. Este, à primeira vista, confunde-se com as urzes pequeninas. Só existe espontaneamente na Madeira e nos Açores. Tem um nome complicado. O Persia selago, subespécie tentata. Maiores e bastante frequentes nestas paragens são os fetos de botão. As folhas são grandes e chegam a atingir 2,5 metros. Neste ambiente ficam preguiçosos e nem sequer se esforçam a produzir esporos para a reprodução. Desenvolvem estas gemas e esperam calmamente até que, em contacto com o solo, se desenvolvam novas plantas. O canal da Levada do Norte, entre a origem e o ponto em que atinge a encosta sul, mede 14 quilómetros. A obra foi de tal forma complicada que obrigou à construção de uma série de túneis com uma extensão total de 7.175 metros. Fácil percorrer estes 14 quilómetros. Mais de metade do percurso tem de ser feito dentro de túneis baixos, estreitos e com piso alagado. Apesar de tudo, vale a pena. Os bocados de levada que intercalam os túneis oferecem panoramas excepcionais. O passeio nesta levada é uma experiência inesquecível. Antes de chegar ao Val de São Vicente, a levada atravessa as ribeiras de João Delgado e do Inferno. Na ribeira do Inferno, como por magia, a água salta do interior da Laura e Silva para o fundo do vale. Pelo caminho encontra a levada e deixa-se ficar na companhia da que vem das fontes da Hortelã. Num ato de solidariedade, partem juntas para o sul da ilha, onde vão matar a sede das plantas e das gentes. Mais ou menos a 7 quilómetros da origem, localiza-se a casa de abrigo dos homens que cuidam da manutenção da levada. Daqui avista-se o Val de São Vicente. O Val tem uma fisionomia bastante interessante. É mais largo no interior e apresenta-se estrangulado junto ao mar. Esta morfologia é o resultado de uma longa luta entre as forças da natureza, que se pode sintetizar do seguinte modo. Escoadas de lava relativamente recentes ocuparam o fundo do vale, junto ao mar. Posteriormente, a água da ribeira voltou a rasgar o basalto e de cada lado ficaram restos da bancada que tinha fossilizado o vale. Onde o espaço permitiu, os guardas alindaram as margens da levada com plantas de flores vistosas. As mais frequentes são as hortênsias, que na Madeira também se chamam novelos. As hortênsias são originárias do Japão e formam verdadeiros bardos ao longo desta levada.
Da África do Sul vieram os agapantos, ou coroas de Henrique, que florescem durante todo o verão. Exclusiva da Madeira e destas altitudes é a Muschia volastoni. Este exemplar cresceu espontaneamente e atingiu o raríssimo porte de 3,5 metros, o que é excepcional se tomarmos em consideração que, em média, as plantas desta espécie não chegam aos 2 metros. No verão, as flores dos folhados são as vedetas deste enorme teatro verde. Quem por aqui passa no período em que estas árvores estão floridas, não tem dificuldade em perceber por que razão esta área é conhecida por Folhadal. E a clorofila estão em perfeita simbiose. Associaram-se e criaram um conjunto de notável beleza. Do manto verdes emergem enormes esculturas rochosas, frontalhadas com a força da água e polidas com a energia do vento. Olhem bem para esta figura. É o rei da Lorisilva. Não o conheciam, pois não. Destes túneis, a uma altitude aproximada de 1000 metros, trouxe algumas luzes sobre a história geológica e até sobre a história botânica desta ilha. Em dezembro de 1947, quando os trabalhadores se encontravam no túnel que estabelece a ligação entre o norte e o sul da ilha, descobriram sobre as cinzas vulcânicas restos fossilizados de uma árvore que tudo indica é o barbuzano, uma árvore típica da Madeira e das Canárias. A posição desses restos fossilizados é um sintoma de que, numa primeira fase, as erupções foram explosivas, lançando cá para fora cinzas, escórias e bombas vulcânicas. Depois de um período de acalmia, que deve ter sido bastante longo, houve tempo suficiente para se formar uma floresta. Uma floresta onde habitavam árvores semelhantes àquelas que temos hoje aqui na Madeira. Passaram-se, com certeza, mais alguns milhões de anos, e novas erupções se fizeram sentir. Mas estas agora, erupções muito mais efusivas, erupções com lavas basálticas. Essas lavas sepultaram essa floresta primitiva. As árvores ficaram fossilizadas nas entranhas da ilha. E só a abertura dos túneis é que possibilitou que fossem encontradas. E esse achado deu-nos luzes interessantes sobre a história natural desta ilha.
O túnel por onde passa a água do norte para o sul mede 540 metros e atravessa a cumeada central cerca de 200 metros abaixo da sua crista. À saída deste túnel, a mudança na paisagem é brutal. A floresta densa e as quedas de água cedem lugar a vertentes escalvadas, onde são bem visíveis as marcas dos fogos. Os esqueletos das árvores são testemunhos de catástrofes provocadas por homens de má vontade. Os fogos, o pastoreio excessivo e a menor exposição aos ventos úmidos de Nordeste são os fatores responsáveis pela fisionomia desta área geográfica. Apesar de tudo, a paisagem continua linda. Os vales dos afluentes da Ribeira Brava e as cristas das montanhas que envolvem a Serra d'Água formam um conjunto sensacional. Até chegar à câmara de carga da central hidroelétrica da Serra d'Água, são mais 1.800 metros. Neste troço, o canal tem maior capacidade porque às águas que vêm do norte juntam-se outras vindas das Rabaças na Serra da Ponta do Sol. A levada das Rabaças corre no rebordo sul do Paulo da Serra, mede 7 quilómetros e tem um túnel com pouco mais de 2 mil metros. Ao longo de todo o ano é percorrida por turistas que procuram na Madeira os mistérios da natureza. Depois de uns momentos de descanso na Albufeira, a água mergulha 424 metros e põe em movimento as turbinas da central. Logo que acaba de produzir eletricidade, parte calmamente para as terras agrícolas da Ribeira Brava, Campanário, Quinta Grande e Estreito de Câmara de Lobos. Este canal mais baixo está traçado a 550 metros de altitude. Mede quase 35 quilómetros e tem 9 túneis que totalizam 3.325 metros. O declive é de 2 metros por quilómetro. A construção do lance sul da levada do norte foi igualmente muito difícil, em especial no troço entre a central hidroelétrica da Serra d'Água e a Eira do Morão. Até atingir este sítio recôndito da Ribeira Brava, onde vivem quase 200 de pessoas, a levada atravessa uma série de córregos, ribeiros e ribeiras. Cada recanto tem uma identidade própria, uma beleza diferente. A Ribeira do Pico tem um encanto muito especial. Desce sorrateira das montanhas e encontra-se às escondidas com a levada numa mata de castanheiros. O local é idílico, especialmente nos dias quentes de verão. Depois de atravessar a Ribeira do Pico, a levada passa à beira de escarpas com algumas centenas de metros e não tem qualquer proteção. De um lado, a rocha. Do outro, o abismo. O abismo que homens e mulheres da Madeira se habituaram a enfrentar nas deslocações
até às pequenas leiras de terra. O abismo que desafia os turistas sequiosos de emoções fortes. Este é o troço mais perigoso para fazer um passeio. Para percorrê-lo, é necessária muita precaução, mas o risco é largamente compensado. As múltiplas perspectivas do Val da Ribeira Brava justificam a aventura. A qualquer hora, de verão ou de inverno, este vale é encantador. Mas fica particularmente belo quando as nuvens em cascata se despenham da encomiada e tentam avançar sobre o casario da Serra d'Água. A paisagem tem a força de um gigante e, perante tanta imponência, sentimos-nos pequeninos. Mas o mais notável é que foram seres tão pequenos como nós que enfrentaram com valentia estas montanhas de espantar. Treparam as vertentes e isolaram-se em minúsculos planaltos e cabeços soalheiros. Com enorme tenacidade, criaram os sítios do Espigão, da Furna da Banda de Além, da Eira do Mourão. Perfuraram as rochas para que a água pudesse passar das florestas úmidas do norte para os sequiosos poios do sul. Com a ajuda do sol e a bênção da água, fizeram das rochas vulcânicas terras férteis, terras de pão e de vinho, de culturas europeias e plantas tropicais. Quando em 1952 a água começou a correr na levada do norte, a alegria foi grande na Eira do Mourão. Há muito era esperada aquela hora. Todos acreditavam que o regadio ia acabar com a fome. Só não acabou com a vontade de emigrar, de ganhar noutras terras o dinheiro para a casa, o pé de meia para constituir família. Passados 40 anos, muitos poios estão abandonados. A agricultura já não satisfaz as ambições dos mais novos.